E aí? Hoje eu tô aqui pra falar de mais uma edição comemorativa, dessa vez a edição de aniversário de 50 anos. Como o nome já indica, essa edição aqui, que saiu em 2004, veio para comemorar os 50 anos da primeira publicação de Senhor dos Anéis, lá em 1954. Ela tem como base uma Reset Edition de 2002, que por sua vez tem como base uma Reset Edition de 94. E essa informação é importante porque Reset Edition nada mais é do que uma eterna tentativa de corrigir todos os erros que tem no texto. Sejam erros de digitação, de pontuação, ou aqueles erros que foram as correções feitas sem autorização do Tolkien desde a primeira edição. Então, desde então, as editoras estão tentando corrigir todos os erros que tem no texto. E cada vez que uma correção significativa é feita, essa edição se torna uma Reset Edition, ou tipo uma edição resetada, que é o caso dessa aqui. A outra edição, que é essa vermelhinha aqui, veio em 2007, e o objetivo dela foi manter a edição de 50 anos no mercado em uma edição econômica, mais acessível e que não tem edição comemorativa escrita. Mas aqui dentro ela vai falar que é exatamente a mesma coisa. Então, parando de enrolar, eu vou mostrar os livros em detalhes. Indo aqui então direto ao que interessa, no caso, o livro. Falar um pouquinho da dust jacket dele, que tá meio batidinha, mas vida que segue. Pra isso que ela tá aqui. Eu gosto muito do conceito aqui na capa de que ter título é uma coisa muito mainstream, então esse livro não trabalha com esse tipo de coisa. Aí ficou só a ilustração que o Tolkien fez pro primeiro livro, né, com o anel Olho de Sauron, em uma impressão dourada especial aqui em baixo relevo, que brilha, pra ficar bonita. A lombada tem o monograma, nome do autor, o título e edição especial de 50 anos, pra pelo menos valorizar a obra, né, justificar o que você tá pagando por ela. E na contracapa, mesmas informações da lombada, tem a data da primeira publicação de cada um dos livros, e uma citaçãozinha que tá em todos os lugares, que é levemente opressora do The Sunday Times, tá tipo em todas as edições. Na orelha aqui da capa, tem o poema do anel, uma sinopse de verdade, e uma notinha falando que o texto do livro foi completamente corrigido e revisado, mais uma coisa pra justificar o preço. E na orelha da contracapa, tem sobre o autor. E aí, nossa, se essa aqui é a Dust Jacket, como será que é a capa do livro, né? Nossa, edição especial, vai ser da hora, né? Só que não. Então, aqui tem já uma pequena grande decepção. Então, a capa não tem nada. A capa leva o conceito aqui do minimalista a sério demais. É uma capa dura, de tecido, vermelha, né? Óbvio. E não tem nada, tem tipo um pouco de cola. E é isso, uau. Capa. Ai, ai. A lombada tem as mesmas informações da Dust Jacket. E na contracapa também não tem nada. Ai, adoro esse conceito. Lindo, né? Uau, tem uma marca de copo, mas não fui eu. Então, afinal de contas, tem alguma coisa nesse livro que realmente justifica o valor dele, né? Já é edição especial? Tem, né? No conteúdo. Pelo menos isso. Porque, nossa, sei lá, mas sem graça que essa capa só se fosse capa de filme. Aí, beleza. Tá, então dentro do livro, agora eu vou passar os próximos 50 minutos de vídeo mostrando aqui página por página pra ver dessa edição. Só que não, né? Por favor. Nossa, Deus me livre. Então, começa igual como sempre. O que ele ganhou de novo já aqui no começo? No sumário aqui nos contents, ele ganhou uma notinha da edição de aniversário pra contar toda a saga que foi, né? Fazer essa edição e corrigir todo o texto. Mas o que é legal mesmo, que ficou diferentão das outras edições de antes, é que agora ele tem a impressão em colorido. Então aqui, o primeiro mapa que aparece é Part of the Shire. Ele já tem a impressão vermelha. Logo em seguida, ele tem os detalhezinhos aqui de runas, também em vermelho. É um detalhe pequenininho, mas faz tão diferença, fica tão legal. E também a inscrição do anel. Ó, já vale a pena só por isso. Mas não, a parte mais legal realmente aqui, ó, que justifica todo o preço do livro, quando chega capítulo 4 do livro 2, quando eles estão perto da tumba do Balin, saiu pela primeira vez, completamente colorido, The Book of
Mazarbu! Então saíram aqui as três folhas coloridinhas do jeito que o Tolkien queria, nesse papel dobrado aqui no meio, que é, nossa, muito show. É, realmente, o preço do livro inteiro tá nessa página. 10 de 10, obrigada. Quando chega aqui no livro 5 também, The Return of the King, tem também um mapa dobrado. Nossa, da hora. Ok? Com Rohan, Gondor e Mordor, que afinal de contas onde toda a ação principal vai estar acontecendo. Então, nossa, muito útil esse mapa, da hora, gosto dele. Tem a vida diferente também, que no final das 10 mil páginas de apêndice, quando chega no apêndice C, com Family Tree, antes eram 4 árvores genealógicas que tinha dos hobbits, aí adicionaram mais 2, então agora tem também do árvore dos Bolger of Budford, e também do Boffin of the Yale. A partir daqui, todas as outras edições também veio nesse mesmo esquema, com as 6 árvores. E depois de todos, o Index, que também foi todinho corrigido e atualizado, chega aqui no final para mais um mapa. Esse mapa é legal, esse mapa vale. Da hora esse mapa. O mapa que apareceu pela primeira vez em Contos Inacabados, já que ele tem uma parte mais completinha da Terra-média. Então ele vai um pouquinho mais além do que os mapas tradicionais. E isso aqui justifica o valor do livro. Exceto pela capa, que continua tão sem graça quanto a primeira vez que você viu e vai continuar assim. E é isso aí, esse é o conteúdo do livro. Então eu esqueci de falar qual que é o tipo de papel. Então antes que alguém venha reclamar e falar que eu preciso regravar tudo, eu vou colocar aqui, ó. Esse papel, da edição de 50 anos. Papel bonito, é um papel branco, que é tipo o papel dessa edição aqui que todo mundo tem. Então, ó, pra comparar os dois, é papel branco, inclusive um pouco menos branco essa aqui do que essa aqui. Então, tipo, mas continua sendo papel offset. Continua sendo papel normal. E é isso aí. Agora sim, obrigada pela atenção. Até a próxima. Tchau. O outro livro aqui, que saiu em 2007, ele foi completamente baseado nesses anos de 50 anos, mas ele tem informações de capa, olha só. Não é muito mainstream, tá aqui. Então, título, autor e a ilustraçãozinha que o Tolkien fez. Só que é muito louco que tá nessa impressão que tem um brilhinho a mais e, eventualmente, do jeito que você olha, dá até tontura. Parece 3D. É interessante. A lombada também. Haja espaço nessa lombada. Dá pra ter tudo também. Então, mesmas informações da capa e o monograma. Na contracapa, só tem título e mais algumas citaçõezinhas levemente opressoras de jornais. Na orelha da capa vai ter a mesma informação, menos a notinha. E na orelha da contracapa, mesma informação sobre o autor. O livro, então, vai ter o mesmo conteúdo da edição de 50 anos, já que a intenção era manter ele no mercado e, tipo, ficar um pouco mais acessível para o público geral. Só que não tem as partes legais, então não tem os mapinhas dobrados. Em vez de ter um mapinha dobrado, o mapinha legal vai estar na contracapa. Colorido também. E o outro mapinha, lá no início do Retorno do Rei, tá aqui. Então o texto do livro em si não vai ter nada de colorido. Então ele volta a ser o texto padrão. Então aqui, a inscrição do anel. Quando chega lá no capítulo do Balin, não vai ter The Book of Mazarbu, pra tristeza da nação, voltou a ser padrão. E nada mais de coisa legal no meio do livro, conteúdo padrão de sempre. Chegando no apêndice, vai ser o mesmo esqueminha, com as árvores genealógicas a mais, então vão ter as 6. Eu não tô abrindo muito livro porque eu tenho medo de estragar ele, porque afinal de contas eu nunca vou ler ele na minha vida, então eu não quero estragar esse livro. E ele tem esse papel jornal, que sei lá, edições americanas, que eu não realmente gosto, porque parece que vai arrancar as folhas ao invés de ler. E chegando aqui no finalzinho dele, The History of Middle-earth, ele vai ter a sinopse de todos os 12 livros aqui no final, que é uma coisa que o outro livro não tem. E esse é o livrinho que é mais compacto, inclusive. Olha só que bonitinho. E esses são os 2 livros. Da hora os livros, né? Mas a pergunta é, se esse livro é uma edição especial, por que ele é tipo tão sem graça? Assim.
fácil, porque em 2004 foram lançadas 3 edições comemorativas. 2 britânicas da HarperCollins, que essa aqui é uma delas, e uma americana da Houghton Mifflin. Entre essas 3 edições, essa aqui é a mais simplesinha delas, que é a vida. Então, a edição da Houghton Mifflin, ela é bem parecida, só que em vez da Dust Jacket, ela vai ter uma slipcase, que é claramente mais legal. Ela também tem tipo uma pintura trilateral e fitilho e tipo, bem mais da hora. E já a outra edição britânica, a outra edição da HarperCollins, é uma edição de luxo. Então não tem nem como comparar, é tipo, tem que fazer, essa aqui é a edição pobre, perto da edição de luxo. Tipo, tá, a gente se contenta com o que tem. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de deixar seu comentário, de deixar seu like e de curtir o canal. Você também sempre pode ajudar o canal sendo padrinho ou madrinha aqui do TT. E também pelos links de compras que ficam aí embaixo, tanto pra comprar livro quanto pra comprar coisas aleatórias, nos links da Amazon e da Submarino. Muito chique. E também não esquece das redes sociais. E até a próxima! Thank you.